McDonald's convida você e toda a turma para comemorar o seu aniversário em uma fantástica viagem pela América do Sul. Uma festa de música, dança e incríveis efeitos que misturam imagens de verdade e animação Disney. Zé Carioca e Panchito já foram à Bahia com Donald. Agora só falta você embarcar nesta aventura. Você já foi à Bahia? Lançamento em vídeo, já nas lojas.